Forza Margarita vs Bordeaux.
Ai, você tá muito bem.
Tá no bagulho lá. Mostra, pois! Vai, Anguilha! Vai! Vai, Anguilha! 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 Vai, Anguilha!
Show!
Hey!
Caralho!
Agora,
Mas as mulheres não sabem muito bem fazê-las. Já quando mesmo nas suas 19, vocês sabem mesmo fazer. Vocês têm que aprender muito mal. Estou tão bonito. Minha filha, se elas são tão pobres, são dois jogos que são dois. Já cresceste mais? Não, nós estamos a falar de feminino. Mais feminino? Sim.
do almoço. Foi bom? Foi. Este jogo era para ganhar. Thank you.
Suja atenção, na equipa do Clube da Albergaria, sai com o número 7, Érica Gomes, e com o número 18, Carolina Ferreira. Sai com o número 10, Mica, e com o número 11, Patrícia Oliveira. Vamos com tudo, Albergaria! Agora,
sacou ali e lixou-se. Vamos!
Thank you.
Thank you.
Está ali a marca no chão para alguma coisa. Fizeram que ele fizer borrada não mostra cartão. Se tirar a bola para fora, já mostra cartão. É engraçado. Thank you.
Thank you.
Thank you.
dias a equipa de Maria Contação no último jogo da Maria, para que não fique para a região de Conselho. Come on, come on.
adicional 6 minutos. Thank you.
Let's go!